Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal de vídeos aqui no YouTube. Nesse vídeo a gente vai de Palio Weekend 2010 1.4. Esse carro aí tá com 107, 108 mil quilômetros e o cliente trouxe para nós para a gente verificar um barulho que tá dando no momento que pisa na embreagem. Ele para numa esquina, vai debriar, faz um barulho aqui na parte aqui da transmissão aqui. Então ele passou para nós, aí trouxe aqui, a gente verificou o barulho. Parece ser na embreagem o que vem o barulho. Eu vou mostrar aqui para vocês. Então aí, ó, Palio Weekend. Vamos pisar na embreagem para a gente ouvir o barulho aí que tá dando. Ó. Acho que deu para ouvir, né? No momento que pisa, que no final da debriagem fica dando um barulho ali na parte da transmissão. A gente já imagina, né, que é embreagem, mas vamos ver, provavelmente quebrou alguma coisa. Então a gente vai retirar o câmbio, ali a caixa, para a gente ver o que foi que quebrou, se foi o chapéu chinês, alguma mola ali do platô. Então o que a gente faz? Antes de erguer o carro, a gente começa a desmontar aqui por cima para não ficar baixando e levantando, tá? Então aqui eu já retirei a bateria, o suporte da bateria, já vim desligando o estrambulhador aqui das marchas, ó. Ele sai inteiro, tu tira o suporte inteiro, ó. Só aqui tem que deslocar ali do câmbio ali embaixo, ó, daquela pontinha ali, aquela bolinha aqui, ó. Ó, essa daqui, ó. Tira da bolinha, aquele outro calço que tem ali tem que tirar também. Vai eliminando aqui o cilindro, ó. Ela é uma embreagem hidráulica, tá? Não é uma embreagem a cabo. Essa embreagem também, ela já tá um pouquinho dura. O que vai acontecendo? Vai criando um esforço excessivo no cilindro, tanto no atuador como no mestre, que vai lá dentro do carro, e onde que começa a estourar, a surgir vazamento nesse cilindro. Geralmente, embreagem hidráulica, o cilindro, tanto o atuador aqui, o atuador é o que vai na caixa, e o mestre é aquele que vai lá no pedal. Estoura, né, dá vazamento por causa de problemas de embreagem dura, então a pessoa vai sempre fazendo um esforço, ele gera, né, um esforço excessivo e claro, atrelado a desgaste, a fluido de freio contaminado, ele se danifica. Esse daqui nem sei, deve ser ainda original ele é Look, é ainda original, ó, Fiat, tem aqui a Fiat e Look. Não sei se a embreagem é Look, tá? Quando nós tirar nós vamos ver. Isso aqui deve ser ainda original. Esse carro aqui tá com 107, 108 mil. Deve ser original essa embreagem aí. Eu retirei 2 parafusos aqui de cima, ó, dá pra ver que tá sem, ó, tá? Então aqui em cima já retirei bastante coisa. Praticamente aqui agora a gente vai subir. Por baixo eu vou tirar lá o conector do sensor de velocidade. E vamos começar a desmontar agora essa parte inferior do motor. Eu vou ver ainda se vai dar para colocar o suporte aqui em cima do motor ou tem que segurar por baixo. Eu vou ver isso aí também, o que vai dar para mim fazer aí. Então a Palio Weekend aqui, ó, já está nas alturas. Eu já comecei a desmontei já praticamente tudo aqui embaixo, tá? Vamos lá, o que tem que ser substituído para vocês aí, se algum de vocês que tem uma Palio Weekend 1.4, Palio e tal, essa linha Fire 1.4 aí, ó. Para tirar aqui a caixa, ó, tem que remover, retira o óleo, né? Eu retirei o óleo aqui da transmissão, porque eu tiro fora aqui, ó, o semi-eixo, tá? Dos dois lados, tiro fora, aí não fica me atrapalhando, tá? Eu não preciso ficar cuidando nada. Motor de partida sai, ó. Os cabos eu deixo tudo ligado, ó. Como eu retiro a bateria, ó, não tem problema. Deixa ele ali, só tira os parafusos, ó. Deixa ele ali quietinho no canto dele. Esquecendo, né, sensor de velocidade, só tira o conector. O resto lá já tá tudo, o estrambulhador, tudo lá preso lá em cima. A descarga, ó, tem que retirar a descarga, ó. Eu soltei ela ali em cima. Por quê, ó? Porque tem esse suporte aqui, ó.
esse suporte aqui xarope, ó. Ó, ele vai por dentro aqui, ó. Tá? É como se ele fosse nessa posição aqui, ó. Só que aqui, ó. Tá? Preso aqui, ó. Tá? Então tem que retirar para conseguir tirar esses parafusos. Aí tem essa lata que vai atrás dele, aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó. Vai ali assim, ó. Então, remove o escapamento, remove ali, beleza? Outra coisa. Aqui, ó. Só falta retirar os calços. Ela já tá solta, já retirei todos os parafusos, ó. Ela já abriu aqui um pouco. Com uma mão não vou conseguir aqui. Mas ela já tá solta, já retirei todos os parafusos. Ele tem 2 prisioneiros. Um prisioneiro aqui, um guia aqui. Então, só retirar aqui esse calço. Retirar esse aqui. E a caixa vai sair fora. Já foi tudo retirado. Vamos usar o macaco aqui. Esse macaco telescópico aqui da Raven. Muito bom aqui. Tem uma mesa boa aqui para trabalhar. Para nós retirar aqui a nossa transmissão fora, para a gente avaliar e ver o que aconteceu lá com o kit de embreagem. Transmissão então removida, e dá uma olhada no que aconteceu aqui com o chapéu chinês, né? Com as molas, ó. Vamos ver se dá o foco aqui, ó. Aqui, ó, cavocou, ó. Olha aqui, ó, aqui quebrou, ó, olha o tamanho aqui, ó. Quebrou, olha só aqui, ó. Quebrou, aqui quebrou a mola. Isso aqui, ó, provavelmente essa chapa aqui, ó, tava dura de debriar, pesado para debriar, e o rolamento, ó, empurrando aqui, ó, apoiando, foi comendo, até fica tão fino que gastou. Então aqui vai ser trocado o kit, tá? A embreagem ela é hidráulica, mas o rolamento ele é mecânico ainda, ó, acionamento mecânico. A parte hidráulica vai aqui, ó. É externo. Até eu acho mais interessante esse sistema aqui de embreagem hidráulica, porque se estourar aqui o atuador, simplesmente tira, coloca o outro e beleza. Do que aqueles que é interno. Aqui dentro, aqui, aí se dá algum vazamento, tem que tirar toda a caixa de novo, tá? Então vamos retirar aqui a transmissão, a embreagem, e vamos ver também como está o disco. E aqui vai entrar um kitzinho novo, fazer limpeza. Embreagem então removida. É uma embreagem aqui, ó, da Look. Olha, Look. Ó, original ainda Fiat. Vamos ver se dá para pegar aqui. Aqui, ó, tá escrito Fiat aqui, tá? Look Fiat. Embreagem aqui, ó, pode ver que tá quase no rebite. Tá no fim a embreagem, ó. Fininha. Aqui o detalhe então da chapa. O platô, né? Vamos ver se vai dar aqui. Ali, ó. Deu pra ver, né? Olha aqui, ó. Os dentes aí, ó, bem gasto, quebrado. Deu sorte aí de não ficar empenhado aí. O que a gente conseguiu aqui? Uma Look, tá? Geralmente a gente coloca sax, mas não tinha sax. Look é original, então vamos de Look. Aqui o disquinho, show de bola. Ó, aqui, ó, bem mais grosso, ó. Olha só, deixa eu pegar aqui onde não tem, ó. Olha, ó. Pra ver o rebite, ela tá dentro da cerâmica. E olha essa chapa aí, ó. Olha só. E olha só. O rolamento ele apoia aqui, né? Então aí, acontece isso aqui por quê, ó? Por causa que a embreagem estava dura. Uma embreagem muito velha, por mais que o disco não tá ruim, digamos assim, não tá patinando ainda, a chapa dura faz com que o esforço aqui seja maior, a carga aplicada aqui no rolamento seja maior, e vai então cavocando aqui, o rolamento vai cavocando aqui na chapa, devido à chapa estar dura, vamos dizer assim, né? Cansada.
Então vai entrar aqui um kitzinho, uma embreagem nova, look. E aqui é o seguinte, ó. A gente tinha... Há um tempo atrás eu tinha falado para o cliente que estava vazando. Tinha um vazamento na parte traseira aqui do motor, ó, que é no retentor. Tá? Esse retentor é com o flange. Aí o que acontece? Para ter acesso ao retentor tem que tirar a embreagem, a caixa, a embreagem, volante e tal para ter acesso. Aqui ele já estava praticamente na cara do gol aqui para retirar ele aqui e substituir. Só que para substituir tem que tirar o cárter. Então aí a gente passou para ele e decidiu, não, tira o cárter e vamos fazer tudo aí. Olha o vazamento aqui que tinha, ó, na parte traseira, tá? E não dá para tirar, tá? Se alguém quiser, vou trocar só o retentor sem tirar o cárter, ó. O retentor ele tem que sair assim, ó. Ele tem que sair para cá, ó. Tu não consegue puxar ele aqui, ó, e fazer isso. E se fizer isso, vai entortar o cárter, tá? Vou trocar só o retentor, vou dar uma forçadinha aí, vou cortar a cola aqui, ó, e vou puxar ele assim, ó. E depois vai preencher aqui e se fica vazando. Ó, ele tem a vedação aqui também, né? Aqui, ó. Tá? Então aqui a gente vai fazer uma faxina, vamos trocar tudo. A caixa nós vamos mandar dar uma lavada porque está muito feia. Geralmente eu lavo só dentro aqui, né? Tá? Só que acaba gastando muito produto. E pelo que eles cobram para fazer uma lavagem dessas, eu gasto de tempo e produto, gasto muito mais aqui em tempo e produto. E essa caixa aqui está muito feia, tá muito, muito feia. Aí vamos dar, amanhã nós já marcamos lá com o cara da lavagem, ele vai dar um talento aqui para nós, tá? Então o foco agora é nós montar essa parte aqui, até para cola ir secando, né? Hoje eu não vou colar nada, agora já é noite, já é quase 7 horas, então eu vou fazer só a limpeza, tudo, e amanhã de manhã, primeira coisa, eu vou mandar lavar a caixa, vou botar aqui botar o cárter, né, para ir já secando a cola. Enquanto isso nós vamos botando a embreagem, tudo direitinho. Então a Palio tá lá no elevador. Vamos ver aqui na nossa enciclopédia aqui. Vamos ver os torques. Vamos procurar aqui. Aqui, ó. Aqui tem o do platô. Aqui, ó. Parafuso de fixação do platô ao volante, ó. 1.4, né? 1,5 kg. Quase 1,5 kg, ó. 1.4. Esse aqui é o do platô. O volante, ó. 44 newtons, ó. Quase 4,5 kg, ó. 4,5 kg. O volante. Vamos ver se tem aqui o cárter. Aqui, ó. Parafuso de fixação do cárter. 900 gramas. É isso daí. Aqui, deixa eu ver, aqui tem do cubo também, acho. Eu tenho que apertar lá o cubo de roda. Aqui, ó. O cubo de roda, 25 quilos. É isso daí. Tá? Então vamos anotar aqui esses torques e vamos lá no carro lá apertar. Começar a fazer. Flange aqui, ó. Já instalado. O cárter também. O cárter só vai cola. Vai um filetezinho de cola dentro da canaleta que ele tem, ó, essa canaleta aqui, ó. Bota um filetezinho de cola e já era. Aí só sai aquele pouquinho para fora, fica aparelhinho, tá? Então, 900, praticamente 1 kg, né? 900 gramas aqui nesses parafusos e aqui também, ó. Tá? Eu até entrei no reparador Fiat também e os torques batem certinho com o Dr. Iê. 900, o que eu falei ali dos torques bate certinho no reparador Fiat. Aqui também, ó, 1 kg, né, 900 gramas, hein, nessa faixa aí, tá? Então aqui é o mesmo torque. Então agora nós vamos botar o volante. Vamos botar o volante e vamos colocar o nosso kit de embreagem. O flange, ó, outro detalhe aqui, ó. O flange ele já vem com o aplicador junto, tá? Então tu posiciona aqui, só empurra o flange ali para cima, tá? Isso daí. Embreagem aqui, ó, volante, kit de embreagem já tudo instalado, torqueado bonitinho conforme manda o manual, tudo legal. A caixa, o câmbio,
Tá aqui, rolamento novo. Tá ali instaladinho. Ele só vai numa posição, tá? Essas travas aqui, ó. Essa travinha que tem aí, ó. Ali, ó. Tá? Por causa dessa trava, ele não tem como montar na outra posição, tá? Ele pega atrás do garfo aqui, ó. Tá? Aí tu movimenta o garfo ali, ó. Beleza. Aqui tá ok. Olha a caixa, tá limpinha. Agora vai ficar mais padrão. Então agora o procedimento é, vamos colocar a transmissão aqui no lugar e vamos agora fazer o inverso. Agora vamos começar a montar. Então o Palio aqui, ó, já saiu do elevador, já tá tudo montado. A gente deu uma volta com ele, ó, ficou show de bola. Não faz mais aquele barulho na embreagem, nada do tipo. Não deu vazamento. E aqui eu quero mostrar um detalhe aqui, ó. Vamos pegar o código aqui das peças para quem tem curiosidade. Aqui o da embreagem. Esse aí, ó, 619 3015 000. É esse daí. E o do flange, ó, pela Sabó 05772, ó. Ó, é do tipo, ó, não é com mola, né? É aquele outro. Não é aquele com mola, como é comum nos retentores, né? Dentro aqui tem uma molinha aqui que para fazer com que ele se feche. Esse aqui não, um material diferente. Até para colocar esse retentor aqui, eu já vi casos de colegas que colocaram esse tipo de retentor aqui, que nem o da linha Volkswagen, que é esse tipo aqui, ó. E coloca, bota a caixa de volta e já faz funcionar e vaza. Por que acontece? Porque esse tipo de retentor aqui, ele tem que ficar um tempo lá no virabrequim lá, para meio que, vamos dizer assim, ele se moldar. Não sei se dá para usar essa palavra, mas digamos que seja isso, né? Para se moldar ali, ele tem que ficar um tempo lá parado. Se eu não me engano é 8 horas, depois que tu montou ele tem que ficar lá paradinho. Eu geralmente, quando faço embreagem, eu peço pro cliente deixar um dia anterior e eu entrego no outro dia aí passa a noite ali em repouso aí, beleza? É um detalhe que esses retentores aqui tem, tá? Então a gente deixa aí pro cliente depois ver. Vamos dar a última verificada aí para ver como é que tá as coisas. Vamos dar mais uma voltinha com ele para ver se não ficou nenhum barulhinho de suspensão ou algo assim. Beleza, pessoal, dei uma volta com o Palio aí, ficou show de bola. Não apresentou nenhum vazamento, nenhum barulho, nada ali que tenha ficado, alguma coisa assim. Apesar que eu sempre dou uma volta e depois eu coloco no elevador ou na rampa, a gente tem rampa aqui, e dou uma revisada por baixo para ver como é que ficou, conferir alguns apertos, coisas do tipo. A parte do lubrificante, o óleo da caixa, a gente precisou completar, como o óleo do motor, porque conforme tu desmonta, tu retira óleo, sempre acaba perdendo um pouco. Então volta com o mesmo, né? A mesma marca, o mesmo fabricante, e não tem problema nenhum. Vamos entregar agora, tá prontinho. Espero que vocês tenham gostado, porque eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.